E teve corrida da Polícia Militar nesse fim de semana em comemoração aos 72 anos do 6º Batalhão da Polícia Militar. E, ó, cerca de 1.200 pessoas participaram do evento que aconteceu na Rua Marechal Floriano. É, dessas 1.200 estavam lá Evanick, eu, né, Evanick? O Marcos Brenner e o Arley. O Arley, é. Isso aí, ó. Elias estava lá? Vi ele, não. É. Apareceu o Arroz ali, o Ronilson ali, ó. Olha lá, olha o tiro. Ó. Olha lá, vibração. Essa turma aí correu cantando, viu? É, foi no Bar de Luz, em frente ao 6º Batalhão da Polícia Militar. O evento teve duas provas, né? De 6 km para a corrida e de 3 km para a caminhada. Nós estávamos lá de uns 6 km, né? É, não é brinquedo, não, viu, menino? É, bom, hein? Hã? Teve caminhada, o Nike tá perguntando aqui se teve caminhada. Teve, Nike, saiu. A nossa saiu 7 horas, a caminhada saiu 7h10. É, o Niquinho vai na próxima? Vai, manda aí, manda aí, manda aí, manda aí. Eu tô só colecionando medalhas e trilhos.